Claudinei, diga meu filho, você topa participar de um desafio? Depende do desafio. Desafio você a falar tudo com a letra T. Tá tranquilo. O senhor é casado? Tentei. Como assim? Traição, tio Talarico. Uma voz de homem. Você tem filhos? Tenho. Quais os nomes? Tunia Tião Tatiane. Qual foi a coisa mais estranha que te aconteceu? Tacaram tijolo. Acertaram onde? Testa. O que você mais gosta de comer? Torta, torresmo, tacos, torradas, tapioca, tomate. Jogo rápido agora. Personagem de anime? Todoroki. Um time? Timão. Comediante? Tirolipa. Presidente? Temer. Um herói? Thor. Um vilão? Thanos. Signo? Touro. Hotel? Trivago. Muito bom. Pra acabar, tem só mais uma pergunta. Tu é gay? Tá tirando, tio.